Qual o filme de corrida que eu já assisti? Corrida? Velozes e Furiosos. E só. É. Sempre tem uma corrida envolvida. Caramba, ele fez tudo. Brabo. De Delfos, Delfos. Ah. Delfos é o artista. Semente germina em terra, sei que é complicado. Tipo, quando se percebe a dor que logo viria a Deus. As batidas na porta eu abro. A inocência, pensamento leve, sem nem saber o porquê. Vejo corte se abrindo o arte. Vermelho pinto céu, vejo agonia. A arte parte do que escrevo num papel. Nesse qual é o meu papel? Well, tá chovendo muito aqui. Queria poder sorrir. Isso dói no corpo e faz minha alma ruir. Só queria sair daqui. Não aguento mais. Nossa, Lanzinha, você tá sofrendo? Desculpa. Todo dia isso existe em minha sombra. Eu sento logo um som triste. Desde quantos mais tenho marcas pra recordar. E ainda por cima tinha aqueles outros maus que vinham sempre para me quebrar. Eu uni os meus Hoje pedaços, música deve ser cacos animada. espalhados Então. pela minha sala de estar. Ouvindo risadas, dedos apontados na minha cara. Palavras cuspidas pra me machucar. Que meu sangue fosse bom pra mim. E no fim eu vi meu próprio sangue me ferir. Não entendi, Jurei. eu morri, me perdi, me Caralho, encontrei. Sozinho pesado. no sorriso que eu ri. Me diz que isso um dia Sorriso vai passar. que eu Me diz quando essa dor em Apenas mim vai sorriso que parar. O eu que foi que eu fiz? ri. Daria pra mudar. Mas essa Nada disso cicatriz eu ali. sei que não vai se Nada disso apagar. ali. Do lado de dentro, isolado, protegido, embrulhado. Para que eu não sangue mais. Vejo Cara, é do uma lado de música dentro, triste, mas revendo esses o momentos instrumental e o beat inocente. dele Eu é ficando animado, para você não trás, consegue ou nem seja, não chorar. tem graça. Passa tempo em casa, fazendo tempo passar. A tecnologia tá lá. Mas a Agora letra é eles são pesada bons, até. eram parte de mim. Tipo, Antes não for assim, porque depressiva. antes não for assim. Seus interesses fazem com que eu seja interessante. Depois que se tem o que quer, me põe na estante. Abaixaram minhas folhas, abiscaram em piada. Droga, eles rasgaram minha capa. Tipo aquele livro velho que perdeu seu valor. Não existe nenhum mistério, mas nem eu mesmo sei quem eu sou. Eu pensei que meu sangue fosse bom pra mim. E no fim eu vi meu próprio sangue. Mas eu curti a vibe do som. Vontade de mudar. E jaulas abertas no peito da gente. A fera tá solta e não sei controlar. Ai, ai, passa para todos nós. Desfiz algumas malas, lave algumas lições. A vela do escuro acende novos sóis. Tratando isso, só colhendo não são sóis. O brilho que eu vi foi o que me cegou. Eu minha culpa por acreditar. Eu escutei quando aquela voz falou. Podia não ter quebrado o que vinha quebrar. Eu tava no inferno, vendo sua boca mais perto. Meu peito todo sendo aberto pelas suas garras, pelo inverno. Nas chamas de gelo, demônio esperto, mas não tão esperto. Eu pude fugir, levando sua escuridão dentro de mim. Pecados dos ombros, me fiz de cristal. Contei meus segredos, e o bem me fez mal. Me fez tão mal, eu me tornei mal. Lembranças de quando fui apunhalado. Unhas em meu ser, punha Caramba. Colado. O sangue contido foi contaminado. Não era você que tava do meu lado. Deixa
sujeira rolando. Tô tentando não me sujar, mentira se aproximando, insistindo em me lembrar dos erros que eu cometi. Como eles aprendem. Gente, a pessoa tava inspirada. Caminhando sobre os espinhos, velhos sapatos novos vão me ajudar. Eles ainda querem meu fim, não vão desistir de tentar. E às vezes eu quero também, muito mais eu não vou negar. O leão que cantou pra mim, de noite me faz descansar. Oráculo não me falou, mas eu falei por ele, o jogo vai mudar. Eu pensei que meu sangue fosse bom pra mim, e no fim eu vi meu próprio sangue me ferir. Não entendi, eu morri. Me diz quando essa dor enfim vai parar. O que foi que eu fiz? Daria pra mudar, mas essa cicatriz eu sei que não vai se apagar. Gente, o cara tava inspirado. Será que ele precisa de um abraço? Mano, o som, a letra do som é triste demais. É mó depressivo. Ah, se eu chorar, se eu morrer. E eu fiquei assim, gente. E eu não consigo chorar. Eu sou uma pessoa mó sensível. E eu não consegui chorar porque ao mesmo tempo que tava a letra lá na maior depressão, o bicho tava assim, ó. Mano. Ah, entrou um inseto no quarto. Eu tenho medo de inseto. O som, né? A letra. Triste demais, depressiva. Tô achando que ele precisa de um abraço. Enfim, mas a voz dele, gente, a voz é muito boa, muito gostosa pra ouvir, a voz dele é muito gostosa, e cara, e ficou, mano, ele fez tudo ali, né, tipo, a letra, o mix, mixagem, a edição, a produção, tipo, ele fez tudo, e ficou muito foda o resultado, tava bem inspirado, deu pra perceber que foi, teve muita dedicação ali, sabe? Tipo, deve ser uma música, deve não, né? Me passou uma música muito sentimental. Bem, bem sentimental, tipo, às vezes... É que, cara, não tem... Por mais que a música seja triste, a letra seja triste, não me dá vontade de chorar. Então, eu ia falar, tipo, que seria uma música, tipo, pra você ficar ouvindo, às vezes até nos seus piores dias. Sabe, tipo, mano, eu tô num dia ruim, vou escutar uma música que a letra é triste, é pesada, mas pra me animar, por causa do beat, sabe? Vou escutar essa música pra me animar, mesmo que a letra seja pesada, é como eu me sinto, mas vai me animar. Não sei se dá pra entender o meu raciocínio, gente, sempre fui ruim pra explicar as coisas. Mas ficou muito bom, dá vontade de dançar. Então, dá vontade de dançar e a letra tá mó sede. E na edição também, eu curti bastante que tem essa arte, né, no meio. E atrás ficou passando umas cenas. Não consegui identificar do que eram essas cenas. Mas ficou muito legal. Essa questão do visual. Gostei. A próxima? Vamos ver a próxima. Sim, então vamos lá. O cara faz tudo. Talvez eu não chore, porque eu não tô muito na vibe de chorar. Talvez. É porque eu não conheço o anime. Sorrisos e abraços. Poderia ser pior, sei lá, mas acho que é melhor. Tenta me acostumar com essa rotina fria. Esquecer minhas feridas, que apesar do tempo passado não cicatrizam, marcando a tablatura da minha vida. A do meu alívio sentido na despedida, resposta que eu não tenho ainda. Cada passo dado parece estar em marcha ré. A vontade deixada de lado, perdi minha fé. Mas me deparo com algo, achei que não queria ver. Não sabia o que falar e nem o que fazer. Ouvindo o ar de pouco em pouco, colorindo meu mundo. Enquanto lá meus olhos ganharão um brilho profundo. Por um momento, até esqueço o momento no qual a mente ecoando o vento. Foi se por um breve tempo. Ouvi o vento soprar. Sei que você vai estar aqui dentro do meu peito. Enquanto soa
vida tem. Cara, a voz dele é muito boa. Tudo parece vazio, nada além da escuridão. E o ostinato abafado das teclas sem emoção. O sol já se pôs há algum tempo no escuro, me escondia. Mas olhando lá no céu, vejo que as estrelas ainda brilham. Cantando e observando, observando e sentindo. Sentindo e acreditando no talento que foi perdido. Já perdi há muito tempo meu compasso. Mas seu sorriso é o arranjo que me inspira no âmbito de seu adágio. É meu e sempre esse encontro que eu mais queria. A música que ela toca em meu coração é harmonia. O afeto, o afeto é escala, sentimento sem palavras. O acompanhamento da melodia que nos embala. Entre maiores e menores, agudos e graves. Apesar dos graves momentos, apenas o que for bom grave. Passe a página da partitura e sinta. Essa é a resposta que vale mais que as agruras da vida. O acorde que me acorda do tempo errado. O acorde que desperta em mim o mais belo dedilhado. Me move, me envolve, posso senti-la soar. Como as batidas de um coração em meio a tudo que há. Enchi os sapatos e sem hesitar. Entrou no meu peito, fez morada e nas minhas notas perpetuar. Soa, enquanto puder, me acalma. Com arpejo delicado que sai de dentro da alma. E o coração parece que nunca vai entender. E dói, eu sei como dói. Mas toda dor vira fumaça, desatando e dando nó. Sextou, Thay. Não, amanhã eu trabalho. Sextou pra você, né, Leozinho? Grande Léo. Nasce em uma casa. Ouvi o vento soprar. Sei que você vai estar aqui dentro do meu peito. Orquestra da vida tem que continuar. Música linda. Caramba, gente, o anime é tão depressivo assim. É que assim, eu não assisti, então eu fiquei boiando. Mas a música é linda. A voz dele é muito boa. A voz dele é muito boa. Esse anime me deu depressão de semanas. Comecei a chorar no F16, acabou o anime no F18 e ainda estava chorando. Foi a depressão sem sentido. Eu dei essa minha loira que não lembro o nome. Cara, eu nunca vi esse anime, então eu fiquei eu fiquei ouvindo o som. Tem uma vibe triste mesmo, mas com beat animado. Porém, assim, como eu não assisti, eu não tava entendendo muita coisa. Mas a música é linda. Enigma fez homenagem mesmo a essa música. Eu acho que eu não vi o som do Enigma. O único anime que eu chorei foi esse. Nossa, gente, se vocês choraram com esse anime, meu Deus do céu. Eu que sou uma pessoa sensível. Nossa senhora, quero nem ver. Não, quero nem ver pra minha cara ficar inchada de choro. Nem sei porque... Ah, não. Beleza, família. Vocês, ó. Se um dia eu pensei em assistir... Se um dia eu pensar em assistir, eu vou lembrar de todos esses comentários e não vou. Outra vez que tá com todas... Desgraças do mundo em uma personagem. Obrigada, não quero mais. Não vou assistir. Não quero ficar depressiva, não quero entrar em depressão.